Os elementos principais de Deusa, a Sorinidade na ficção da RTP Açores, 1986-2007, é um estudo da relação entre a televisão, a ficção e a identidade, aplicado a um caso regional, neste caso RTP Açores, um canal de serviço público. Portanto, tentar verificar de que modo é que os traços identitários, físicos e psicológicos de uma determinada comunidade são espelhados pela ficção televisiva.